É o seguinte, mano, hoje a gente vai conhecer um novo apartamento do meu cameraman, que hoje é um cameraman rico. Bruno Deus Barreto. Te ouça, meu patrão. Deus te ouça sempre. É, né? Mano, só que seguinte, ó, a gente tá indo lá, mas eu acabei de me mudar. É. Tem coisas pra fazer, mas você vai gostar. Tá, mano, eu sempre gosto de visitar a nova casa dos meus amigos, porque eu acho que é um passo muito importante na vida de cada um. Tanto dar uma casa pra mãe, quando o Bruno deu uma casa pra mãe dele, eu fui lá, eu visitei. Agora a nova casa dele, sim. Enfim, casa do Thiago, casa da mãe do Léo, eu sempre gosto de ir. Então, mano, pra gravar esse momento pra sempre. Detalhe, ó, eu já dei aqui pra ele os novos presentes, que é o seguinte, mano. Tô dando já pra ele um Play 5, né, pro novo apartamento dele. Você vai lá jogar comigo? Vou. Monrocha jogar o Play 5. Não, quem tá dando isso aqui é a Blaze pra você. Mentira. É a Blaze. Aqui. Tá ligado, mas, né, mano? Mano, pedi pra Blaze um presente pro Bruno, deram um PlayStation 5 pra ele. O novo apartamento dele, os joguinhos aqui também, ó. Só que hoje o Play 5 não é mais CD. Mano, é tudo online. É, tudo online. Tudo online. Só que assim, o Play 5 mesmo, ele vai chegar acho que daqui 2 dias, né? Ah, chegou, sim. Eu comprei 2 controles à parte, né? Ah, tá. Esse é um deles e aí o PlayStation chega depois. Ah, boa, galera. Então, galera, bora nessa. Vamos lá. Só bora que o bagulho vai ser doido. Ó, bastante chuva em Londrina. Mas a gente saiu pra dar uma aquecidona no GTR. Olha aí, ó. Muita chuva, mas isso não vai impedir a gente conhecer o novo apartamento. E fala um pouquinho mais sobre esse seu novo apartamento. Oi, então, cara, eu tava procurando um lugar pra me morar, mas tranquilo, sabe? Sozinho, porque eu nunca tive experiência de morar sozinho. Acho que você não também, né? Eu nunca tive. Morar sozinho, não. Moro com sozinho, absolutamente sozinho. É, não. Então, aí acho que o apartamento foi a melhor escolha. É um apartamento barato, bom, mais barato, né? E você vai gostar, mano. Eu tô começando a montar ele, tô comprando algumas coisas também, alguns móveis. Tá pra mas chegar. Não tá completo. Não tá completo. Eu quero te chamar uma próxima vez pra você ver ele completo. Mas você vai gostar dele hoje. Pica, meu amigo. Bagulho. É, as quatro. Esqueci que era tão forte assim. Então é isso, galera. Lembrando, mano, muito obrigado a Blaze aí pelo presente, né, mano? Valeu demais, Blazezona. Chama, obrigado, Blaze. Vai tá dando esse Play 5 aí e até eu vou jogar e chama. É isso, mano. Lembrando, quem não conhece a Blaze, vou explicar pra vocês rapidão. Olha aí, ó, o que é a Blaze. Bom, galera, antes de começar o vídeo, então, que só a Blaze pode proporcionar eu tá gravando esse tipo de vídeo, eu vou mostrar pra vocês como funciona esse site deles maravilhoso, que é o site da Blaze, que é uma plataforma pra você ganhar din-din, né? Ganhar um cascaio, né, mano? Então, é o seguinte, que é a plataforma da Blaze, tem vários tipos de modos de jogo, tá ligado? Um dos meus modos favoritos, que eu mais gosto, é esse modo Crash. Tecnicamente, você coloca uma quantia e você tem que retirar o dinheiro antes desse gráfico crashar. Se crashar, você perde tudo. Então é muito importante você colocar um dinheiro que realmente não vai fazer falta. Porém, se quanto mais o gráfico sobe, você não retira a grana, subindo, aí você retira no momento certo, você ganha muita grana. Às vezes até multiplicar seu dinheiro, triplicar, quadruplicar, enfim. Já vi muita gente ganhando muita grana. Tem o modo Double também, que esse modo é bem mais simples de explicar. Que, mano, tecnicamente você coloca uma quantia também. Se você escolher o vermelho ou o cinza e cair nessas cores, você ganha o dobro. Porém, se você for um sortudo e colocar no branco, vai, R$1.000, você ganha 14 vezes o valor. Ou seja, R$14.000. Só pra vocês terem noção. Colocar 20, 14 vezes mais. 10, 14 vezes mais. E assim vai, tá ligado? Tem muita gente ganhando dinheiro nesse modo. Também é o modo Mines, que eu cansei de explicar aqui no canal pra vocês. Que é o modo, né? Tipo um campo minado, mano. Você tem que ir quebrando os quadradinhos aqui. Se estourar a bomba, você perde tudo. Porém, quanto mais quadradinho você vai quebrando e saindo diamante, mais dinheiro você ganha. E aí, esse novo modo aqui que a Blaze imitou, que é o modo Dice, tá ligado? Que esse modo, tecnicamente, é um modo de dados, tá ligado? É um jogo de dados. Você tem que escolher aqui, ó, se vai cair no 25, se vai cair pra cima do 25, pra cima de 50, enfim, pra cima de 75. E quanto mais você joga pra frente, mais dinheiro você ganha. E quanto mais pro vermelho, menos dinheiro você ganha. Vou colocar aqui, ó, R$500. Então, ó, se eu jogar aqui no 25, ó, e cair pra cima do 25, eu vou ganhar aqui, ó, R$130. Porém, se eu jogar aqui no 75, eu vou ganhar R$1.400. Ó, vou jogar no 75, tô me arriscando aqui, mas bora. E 1, 2, 3 e... Boa, moleque, cara. Ganhei, mano, de quentão. Ganhei 1.500, é obviamente, mano, que eu fiz uma parada muito arriscada. Porém, eu posso diminuir, né, galera, e aí ficar até mais seguro pra mim, ó. Vou descer aqui embaixo, ó, pra ganhar, vai, R$39, ó. E pum,
Quase que eu perdo. Mas ó, deu certo, eu ganhei R$39. E assim, esse modo funciona assim, mas tem como você escolher quanto você quer ganhar. E ali, se cair no verde, você ganha. Porém, se cair no vermelho, você perde, tá ligado? Lembrando aqui que mais, quando você mais mexe aqui, ó, mais o multiplicador sobe, ó. Quando você mais diminui, o multiplicador desce. E também aqui no início, aqui da Blaze aqui, ó, tem vários também jogos aqui, ó. E um dos mais populares é esse daqui, ó, Light Roleta, tá ligado? Eu encontrei esse jogo aqui num cruzeiro que eu fui. É bem legal, eu aprendi a jogar lá. Tem como você jogar no vermelho ou no black, ou escolher um número que você ganha, mano, 30 vezes o valor a mais. Eu vou colocar aqui, ó, 500 de moeda aqui, ó, no vermelho, ó, vai. Aí, ó, 3, 2, 1, e agora a bolinha é jogada na roleta, tá ligado? Tem, mano, vários tipos aqui, vocês têm que aprender. Tem várias formas de ganhar dinheiro nessa roleta aqui. E bora. Se cair em algum número que tá vermelho, eu já ganhei o dobro, moleque. Eu vou ganhar o dobro. Ó, tá indo. E lembrando que é ao vivo, tá, galera? Ó. E um, dois, três e... Boa, moleque! Vermelho, moleque! Lembrando que é ao vivo. Não é um negócio regravado, não. É ao vivo. Ah, inclusive, a pessoa ali, ó, a mulher aqui, ó, tá falando... Olha lá. Chama! Ela fala até com o chat, tá ligado? Então é ao vivaço. Ó, agora eu vou jogar aqui, ó, 2.500. Vou jogar uma moeda no preto, outra moeda, 5 mil reais. Eu joguei nada no preto. E eu vou jogar aqui, ó, de 5 no 14, no 16, 19, 23. Bora, é 5 reais mesmo? Não dá nada. Bom, começou. Então tá aí, mano. Tá ao vivaço. Foi que eu joguei algumas moedas de 5 reais ali, mas joguei 5 mil reais no black, tá ligado? Então se cair ali a bolinha em qualquer número preto... Ô, moleque! Mano, então de 5 mil que eu coloquei, ganhei aqui, ó, 10 mil reais. Né, eu tô aprendendo a jogar essa roleta, tem várias formas de jogar. Então, lembrando, jogue com consciência, um dinheiro que não vai fazer falta pra você, pelo amor de Deus, tá bom? E tomara que você tenha muita sorte. Lembrando que é para maior de 18 anos a Blaze, tá bom? Maior de 18 anos. E você usando meu cupom na hora do cadastro, você pode ganhar até 5 mil reais de bônus, tá ligado? Pra você começar ali a aprender e ver qual modo você sai melhor. E assim no site aqui, ó, você vem aqui, ó, é muito fácil pra depositar também, ó. Vem depositar, tem o modo Pix, PicPay, transferência bancária e pra retirar a mesma coisa, tá bom? Jogue com consciência, tamo junto, Blaze, e bora agora voltar pro vídeo. Prontinho, explica pra vocês como funciona a Blaze. E é isso, mano, nosso grande patrocinador aqui do canal, graças a eles, a gente tá conseguindo fazer uns projetos muito importantes, coisas novas estão por vir, e sem falar que eles são totalmente apoiadores do nosso grupo e de outros grupos, né, mano? Muito obrigado aí, a Blaze de coração, lembrando, é, aposte com consciência, né, mano? Vai fazer um bagulho aí que não pode fazer. Mano, faz com os bagulho que você não vai fazer nenhuma falta pra você. Então, mano, Bruno do céu. Ai, você já tá dormindo lá faz quantos dias? Mano, faz uma semana. Mas já tá dormindo. É, tô dormindo lá já, tá ligado? Só que falta coisas ainda. Você vai ver lá na hora que você chegar. Tem internet, tem tudo. Tem internet, TV, sofá, bagulho tudo. Só falta algumas coisas normal de casa. Tá, mano, eu gostei que assim, não é tão longe de casa, né? É, por isso que eu mudei também, que é perto da sua casa. É. Só pegar reta ali e já tá lá. É, tá pertinho aqui de casa. Então é isso, já já não vai estar chegando. Dá pra colocar o carro lá dentro, claro, ou não? É garagem exclusiva, né, rapaziada? Tem duas vagas. Então bora, mano. Chama. Renato, só toma cuidado, tá? Porque tomar multa com barulho é eu que pago, tá? Vai ter muito barulho aqui? Lógico que tem, Renato. Bora, estaciona lá na frente, lá. Porra! Eita, lasqueira! Nossa, Renato, carro bonito, né, cara? Bonito, né, mano? Nossa, acho que minha vaga nunca teve um carro tão caro nela. Eu tô tentando vender, hein? Sério? Vou vender. Bora. Bora. Olha, esse aqui é o meu elevador. Ele é exclusivo meu, ele já sai direto do meu apartamento. Aí, não, tô brincando. Mas um dia vai ser. Aí. Bora. Meu cameraman tá virando hominho. Eu moro sozinho, hein? Mano, você vai ver como pode você morar, é muito gostoso, cara. Isso aí que você vai gostar. Cara, eu falo, a seleção natural, sei lá, o... ciclo da vida? Ciclo natural da casa, lá onde eu moro junto, é cada um morar sozinho. E tem uma casa de gravação. É. Acho que vai ser o bagulho natural. Então bora, Bruno, vai mostrando aqui. Bora, vou te mostrar. Quer colher os presentes? É, obrigado. Ainda bem que tava caixona aqui. Aí, Renato, chegamos. Direita, esquerda? É, aqui, ó. Assim mesmo, certinho. Agora vem pra esquerda. Isso, lá no final, lá. Isso. Ó, aí tem a senha. Passa aqui. Deixa eu pôr a senha. Já volto aqui, galera. Ah. Aí, Renato. Aí você entra. Aí,
chegou, querido. Dá pra ver que você mora sozinho, que você deixou... Deixei aberto, mano. Ó, mano, é assim, cara, é um apartamento pequeno, está em reforma. Nossa, não deixou aquilo ali não, mano. Ah, você fala pra mim sempre que você não gostou daquilo ali, né? Mas ele vai mudar, eu tô me mudando ainda, cara. Porque eu sei da casa que eu vi nos stories. É, ó. Já comprou o sofazinho. Sofazinho, ó, deita aí, ó. Ó, ele é gostosinho, regular. Ai! Tá louco, cara? Não, ele é gostoso, é sofazão. É só pra mim, mano. Você às vezes dorme aqui? Durmo fácil, muito aqui. Aham. Uhum. E tipo assim, eu tô mudando ainda, tá ligado? Comprei a televisão zona. Não tem nada, não tem nada. Ó, a televisão zona dele. Que eu ia falar desse quadro, ó? Mano, cuidado, é pesado, juro. Nossa. É. Ele é aqui, ó. Não, mano, você vai ver os quadros que eu comprei pra ir. Ele vai ficar no meu quarto. Cara, que vida estranha. Ele... Mas tá bom. É, tá. Aí, sala. Tem uma sacada. Tem uma sacadinha boa, até os lixos que eu tenho que jogar fora. Até que eu moro sozinho mesmo, né? Aqui é uma vista legal, privilegiada, né, cara? O Narguinha, esse caso você queira fumar um rocha. Não... Falta uns móveis aqui, hein? Isso, eu comprei uma mesa pra aqui fora já tá pra chegar. Churrasquinho. Fazer um churro. É. A geladeira já comprei, não tem nada. Cozinha, tem até que limpar. A cozinha. Isso, aí é a bagunça aí, né? Lavanderia. Preciso de uma máquina de lavar, caso você queira me dar também. Aí tem que limpar a geladeira. Opa, sushi aqui, Gilberto. Ficou com bambu. Com bambu. Aí. O cara mora sozinho. Tadinho aqui. Lanche! Viado, é que, tipo assim, eu não uso a geladeira daqui, tá ligado? Então eu tenho que limpar ela. Mas aí, beleza, a sala já tá 10, fala aí. Tá. Agora não tem mais nada pra cá, velho. Tô mobiliando, se você quiser me ajudar. Ó, aqui vai ser meu quarto gamer. Eu tenho um computador, só que eu já comprei a mesa. Aham. O quadro que você me deu lá. Vai seguir, certo? É. Aí aqui é, tipo, meu closet, tá ligado? Tipo, tem uns bagulho aí, pá, pum. Mas é só o closet. É, vai ter, tipo... Vai ser o quarto. É. Já... Nossa, eu dormi no chão, viado! Caralho, cara! Então, cara, aqui é tipo assim... Aqui é assim... Segui. Mano, trollaram eu um dia aqui em casa. Sério? Entraram aqui dentro, nossa, hater. Nossa, eu dormi no chão, mano! Eu tô, viado, é aí que eu durmo, ó. É mesmo? É, mano, tipo... Caralho, cara, você não mocou aqui, velho. Ô, Darilho, parece... Você não mocou. Tá parecendo, cara. Ei, viado, é assim que eu... E você dormir na sua vida inteira aqui? Não tem, mano. Mano, você não tá entendendo? Faz uma semana que eu tô aqui, eu não trouxe nem minha cama, eu só trouxe o colchão. Nossa! Quando eu saio da sua casa, eu venho pro Mocó, viado. Fica aqui. É, viado. Aí banheirinho 10. Mas, é, banheirinho. Só que eu já comprei tudo, entendeu? Ah. Tá pra chegar os móveis. Mano, eu sei como que é. Os móveis demoram. Isso, eu tô esperando um aumento também pra comprar uns negócios legais. Sim, demora mais. Essa cadeira aqui vai ficar lá, só que eu tenho que trocar também. Por quê? É que eu vou. A PC Enza patrocinar a cadeira, papai. É que isso aí não é da coisa. Mas aí, o que você achou? Ah. Se fosse você morar sozinho, você, Renato Garcia, você moraria num apartamento aqui de boinha? Ou você preferia uma casa? Prefiro uma casa, porque eu tenho mais conexão com os carros. É, verdade, tem mais carros. Mas, ó, não tinha nada disso aqui, mano. Não, não tinha. Tipo assim, ó, aqui em cima, a luz acho legal. Não tinha, isso aqui é novo. É novo, tá ligado? É, o pouco tá pegando fora. E, mano, eu quero te trazer daqui 2 semanas aqui, você vai gostar. Não, eu acho sim, legal a iniciativa. Você tá quantos anos? Tem 21, pô. É, 21, mano, já não é normal essa idade de morar sozinho, né? É, tipo, um apartamento legal. Mas as mulheres fazem isso, as mulheres mais novas vão morar sozinho. Vai morar sozinho, com as amigas e tal. O homem ainda vai até 30 na casa da mãe. Só que uma coisa interessante. Ah. Eu saí da casa da minha mãe, mas a minha mãe vai continuar morando naquela casa lá, na sim. mansão. Aham. Vai continuar aí, eu vou ficar aqui, entendeu? Legal. Tipo, e não aí, tirei minha mãe da casa dela, entendeu? Aqui vai ter descatarada. Então, aí a gente tem conversar, cara. Que... Aqui vai trazer as mulheres. Não, não vou, cara. Acho que eu não vou misturar essas coisas, não. Trabalhos, né? Não, aqui não é trabalho, aqui é morada, pô. Ah, então, mano, imagina que deles, ó. Eu chego do trampo, coloco o Narguinha, coloco ali o Resende pra assistir na TV. Mano, agora vai vendo, galera. Eu conheci esse cara, que esse piá aqui, ó. Ele era barbeiro, velho. Ele era barbeiro. Meu barbeiro, ele cortava meu cabelo. Você ganhava quantos por mês? Na barbearia, 1.100. Quanto que é o aluguel daqui? O aluguel daqui? 2.000. Olha isso, viado. Você tá pagando de aluguel o que era o seu salário. É, você aluguel da outra casa, que é 5. Nossa, você paga então o aluguel da outra casa mais essa. 6, 7. 7 mil de aluguel. Fora condomínio, tudo. Aí, condomínio, 300, 400 reais. Caramba, mano. Eu tenho uma dívida mensal de uns 15 mil reais. Olha isso, mano. Tipo, cara, assim, um barbeiro de 4 anos atrás que ganhava 1.100, hoje ele tem uma dívida mensal de 15. Então, pra ele ter uma dívida mensal de 15, ele tem que ganhar quantos por mês? Já imaginou? Então, é o meu cameraman rico, velho. Ah, meu cameraman. Obrigado a você, cara. Obrigado. Ah, de nada, eu sei. Mano, imagina, e aí? Quero vocês aí de casa. Vocês morariam num apartamentinho assim? Mano, eu acho que é um apartamento até grande, mano. Mano, é grande. Mano, sozinho, 3 quartos. É. Eu tô usando um quarto de closet, um quarto mesmo. De mocó e o outro de PC. Uma PC game. Mano, não é nem pra trazer ninguém. Imagina eu trago a menina aqui, ó. Vamos pro meu quarto. Nossa, ele tá de BMW. Imagina a mina. Você tá de... Ele pagou uma combão pra mim na balada. Nossa, BMW chega aqui. Que isso? Oi, que viado. Ou é o combo ou é o quarto. Olha
isso, mano? Cara, foi... Tudo pichado, a cama no chão, mano. Parece muito mocó, velho. Me trollaram, mano. Me trollaram. Caralho, eu vou deixar a assinatura aqui então. Você quer? Pega lá. É. Não, mas faz assim: faz em uma parede que esteja branca, que eu não vou pintar. Eu vou deixar eu a sua assinatura. Fazer, então, no meu PC, no quarto game. Tá, faz no meu quarto game, que eu não vou. Eu vou deixar essa assinatura sua. Vai ficar bonito, onde, mano. Onde que é o. A mesa do computador vai ficar aqui. Então, mano, faz aqui, ó. Mas aí você vai colocar uns lixos? Eu vou colocar junto, eu vou moldar na sua assinatura. Deixa só. Ó, grafiteiro, hein? Eu já tive um passado, pai. Agora deixa um recado lá em cima, lá motivacional. Tipo, não sei, você acha? Você tem algum recado assim? Que eu vou deixar e a galera vai ver nos meus vídeos lá. Tipo, ah. Renato deixou esse recado aqui, você pensa aí, mano. Ah. Boa! Sonhe! Gostei, gostei. Legal, óbvio. Vou deixar, não vou tirar. Nervoso. Mano, então é isso, galera. É isso. Legal. Gostou? Eu vou fazer um churrasquinho aqui, você vai vir. Bora. Sai agora, tá fedendo. Ah, é. Ó, então eu já vou deixar aqui as coisas, o Play 5. Mano, obrigado. Essa semana. Quando chegar, nós já vai jogar o Play. Eu vou deixar aqui, vai chegar o Play e outras coisas, né, mano? Aham. Uh-huh. Quadros. Os quadros. Mano, eu juro. É nosso, né, mano? Sim. Eu vou, mano, quando você voltar daqui umas duas semanas, você vai ver que é outro eu apartamento. Eu quero ver mesmo. Você vai se impressionar. Porque fechou. Que a Blaze fechou comigo também, cara. Então vambora. Então vambora, então. Fica perto aqui. Aperta aí que vai abrir. Nossa, mas você mora num andar alto, né? E quanto mais alto, mais silêncio, mais gostoso. Tô louco pra morar sozinho também. Um dia, hein? Um dia. Um dia, hein? Mas tô feliz, mano. Parabéns. Pô, obrigado. Eu fico feliz também por... Parabéns. Acho que a privacidade, mano. Chega uma hora que o homem tem que ter a sua privacidade. Sim. Né? Mas sim, morar sozinho vem com peso também, né, mano? Bem, muita responsabilidade. Assim. Então, mano, é isso, galera. Vamos voltar agora pra casa. Vim só conhecer. Não tinha nada ali, né, mano? Nossa, mas creio que vai ter. Não, isso que eu falei, tô muito bom. Você pega móveis não planejados? Não planejados, mas você vai ver que vai ficar perfeito. Cara, eu... Você tem que pensar que eu peguei aquele apartamento branco, não tinha nada. Era um oco, quadrado. Tox Store? Fui. Você foi que é cheio de bagulho? Cheio de bagulho. Mano, lá é massa. Da hora. Você já foi lá? Eu fui lá já. Já comprou as coisas do seu quarto e tal? Mano, lá é pica. Vamos pegar você na frente de 10. Aí pega esse filme lá e se ligando ele. Vamos ver o barulho que vai fazer. Mano, meu Deus, uma multa vindo. Você também, cara, agradecer aí, né? Mas mais uma vez. A nós, mano, é um grupo. É um grupo, a né? A gente é um elo, mano. Eu sozinho não sou ninguém e assim vai. A gente tudo é um bagulho só. Nós acreditamos em nós e acreditamos em todo mundo. Vai. Deus sabe pra quanta gente já dei essas oportunidades e quantas pessoas não soube aproveitar. Você é um deles que soube e tá aí voando, mano. Graças Espero a Deus. Que não se perda no caminho, né, mano? Jeito Porque nenhum, esse caminho cara. É cheio de tentação, é cheio de balada, droga, mulheres, né, mano? Luxúria. Cair na luxúria, cair nos bagulho errado, já era, pai. Você dá a Deus a tudo que você tem. Sim. Mas, e também a vida não é feita só de bens materiais, né, mano? Você tem que focar também na mente, de estar tá bem ali com todo mundo, fazer o bem. E é isso. Deus abençoe muito. Valeu. Amém. Mano. Obrigado, Renato. Deus abençoe. Nós, tamo junto. Tá lindo o vídeo. É isso aí, galera. Se você gostou do meu apartamento novo, deixa muito like. E é isso que o Renato falou. Sempre sonhe, acredite nos seus sonhos, que você pode também. Se eu conseguir, você também consegue. Fechou? Tamo junto. É nóis, valeu, falou.